pessoal, eu sou o FS Miguel e neste vídeo eu vou explicar para vocês como resolver o problema de áudio no computador. Primeiramente, vai até o botão iniciar do Windows e pressiona com a tecla direita do mouse. Nesta lista de opções, procure pela opção Gerenciar dispositivos. Depois de entrar no gerenciador de dispositivos, procure pela opção Controladores de som, vídeo e jogos. A seguir, procure Dispositivo de áudio. Pressiona com o botão direito do mouse e vai abrir as definições. Primeiramente, tu podes atualizar as drives para resolver o problema. Se não resolver, desabilita o dispositivo e volta a habilitar. E por último, se não resolver, desinstala o dispositivo e reinicie o computador. Vai notar que essas dicas serão muito úteis, pois assim que voltar a ligar o computador, vai aparecer o áudio novamente. Curtiu desse vídeo? Deixa o like, subscreva e ativa o sininho das notificações para não perder nada.